gente, olha, eu vim gravar esse vídeo hoje porque eu queria fazer uma rotina, mas eu queria que vocês me dessem dicas como que fazer um vídeo assim pro YouTube, sem ser shorts. Ah, meu Deus, eu errei. Gente, desculpa naquela hora eu ter falado, ai meu Deus, eu errei, porque eu tinha errado mesmo, a câmera tava virada. Mas que merda. Mas tudo bem, desculpa. Assim. E, gente, eu queria que vocês me dessem dicas, né, das coisas que eu posso fazer. Porque desse jeito, gravar um vídeo assim, aleatório, sem ser aleatório, não tem como. Eu tava pensando em gravar minha rotina, só que aí não dá certo. E minha escola ainda nem começou. Fica a professora contratada. Minha professora antiga ficaram com os mais atrasados. E é isso. Eu quero que vocês me derem dica.